Salve, salve família! Mapontes, mano, chegando aqui para trazer mais um videozão de Free Fire. Hoje, dia 31 de maio, segunda-feira, 2021, mano. E tá aí, mano, já chegou. Vou entrar aqui no Free Fire para mostrar para vocês que, como que você vai coletar agora, em definitivo, a premiação da Liga Mundial do Mundial de Free Fire, cara. Então já deixa aquele likezão aí se você se inscreveu através do último vídeo. Um forte abraço, galerinha. Não vai ter salve nesse vídeo, mas no próximo vai ter, tá? É, então aproveita, ainda tem a chance de você pedir salve nesse vídeo aqui. É só você comentar aqui embaixo pedindo seu salve, que no próximo vídeo o seu nome vai aparecer aqui na tela com o seu pedido aí, com a sua frase, belezinha? Então bora nessa, galera. Vamos rapidão aqui nesse vídeozão aqui só pra coletar logo aqui a premiação. São 4 horas da manhã, atualizou agora. Ainda não dormi, vou ter que deitar daqui a pouquinho. Só levantei rapidinho, mano. Quer dizer, eu tava deitado, mas sem dormir, tá ligado? É, pois é. Aí vim aqui só pra gravar esse vídeo rapidão pra trazer aqui pra vocês, tá? E atendendo a pedidos, no último vídeo, teve um parceiro meu que pediu pra eu colocar a roupa do da Cruz, mano. Infelizmente, cara, eu não tenho o da calça angelical, tá? Mas é mais ou menos essa aqui a roupa, né, mano? Esse cabelinho aqui, só que o dele era o branco, tá? A camisa do Narciso, tá? A calça angelical que eu não tenho, né? E o tênisinho branco. Então tá aí, mano. Coloquei, tá? Mas, infelizmente, eu não tenho a calça angelical pra mostrar aqui pra vocês. Vamos lá. Vamos coletar, então, a premiação. É só você entrar aqui na aba de campeonato mundial, tá? Entrou aqui na campeonato mundial. E você vai vir aqui. Eu já tenho aqui as primeiras, ó. Primeira live. A live do mundial meta 1. Só você vir aqui e coletar. 5 tickets. Sem fragmentos. Live meta. Live do mundial. Calma aí, Júnior. Aguenta aí, moço. Live do mundial meta 2. Você vai escolher seu personagem. Eu não vou escolher nenhum ainda, que eu vou analisar esse aqui, mas apesar que eu tenho todos eles, né? Não vai fazer diferença escolher um ou outro aqui, né? Mas tá bom. É, live do Mundial, a meta. Essa aqui eu já ia escolher, já ia ser o Lança, porque eu não tenho esse Lança. Então vou coletar ele. Da hora. E só, por enquanto, né, mano? E aí agora você vai entrar aqui no anúncio. Apareceu agora aqui o combo triplo, tá? É, que chegou agora esse evento. Ainda não tem o banner, mas já tá aqui o evento. Combo triplo. Como que funciona esse evento, cara? É simples, mano. Você escolhe aqui, você vai comprar um de um lado e do outro lado você vai ganhar dois. É mais ou menos isso. Você compra um e ganha dois. Você compra um daqui, tá? Vamos supor que eu vou comprar esse primeiro aqui. 9 diamantes, beleza. Eu só tenho 19, 18, ficou 9. E agora eu vou ganhar o outro aqui de graça. E você compra o outro e ganha o outro de graça. E assim você vai indo. Eu achei a premiação fraca, tá? Ah, olha, ganhei essa caixa aqui. Já tenho tudo ali. A barbinha preta tá aqui. Esse gelo aqui, mano, esse gelo aqui, poxa, bicho, é do campeonato do mundial passado, mano, entendeu? Tipo, e eles trouxeram de volta aqui a skin da SVD Serpentes, uma pedra, esse aqui eu vou querer por causa da pedra, então vou tentar juntar mais diamante no lobby pra pegar aqui, ó. Então é simples esse evento, é você compra um e do outro lado você vai ganhar um outro presente, tá? Sendo que esse daqui, o emote é 9, vitorioso, é R$99,00. E esse aqui, 399. O desconto que tem aqui, mano, não sei até quando vai esse desconto, né? Aliás, esse desconto é o preço original, né? E aqui você vai comprar com um preço mais barato. Mas, pô, mano, o gelo, mano, esse gelo aqui voltar... Sei não, mano, a galera barrelou aí, né? Mas comenta aí o que, que você achou. Então, esse é o evento que ainda tá sem banner, tá? Tá carregando, ainda provavelmente ainda vai carregar daqui a pouco. Não tô gravando esse vídeo muito cedo, por isso que ainda não tem. Beleza? Live da meta 3... Ué, já escolhi... Ah, tá, já coletado ali, já apareceu. Ok, e também, cara, se liga, se você entrar aqui, já vai estar aberto aqui o seu novo login aqui, pra você fazer check-in. Se tiver completado, vai estar essa caixa aqui, e você basta clicar nela pra você pegar uma caixa dessa e abrir. Pronto, ganhei a prancha, até que enfim, mano, eu tava achando que eu não ia ganhar essa prancha, cara, sabe por quê? Porque tava vindo um token, só vinha um token por vez. No despertar aqui, mano, agora é só fazer as missões, ó. Modo clássico e ranteado. Você vai juntar aqui todos esses aqui. Se bem que esse aqui eu acho que não tá servindo mais pra nada, né? Porque ele já tá só fazer as missões de despertar. Pra fazer as missões de despertar, você tem que estar com o personagem do Andrew, tá? Isso é muito importante. Você tem que estar com o personagem do Andrew. Não adianta você fazer sem ele, senão não vai conseguir. Você seleciona ele. Aí você vem aqui no despertar. E aqui vai ter as missões agora pra você completar o restante, tá? Ó, aqui as missões variam de pessoa pra pessoa. No meu caso aqui tem aqui, ocorrer um total de 1 km em todos os modos. Completar uma partida com um time formado por amigos, ou seja, você tem que ser convidado por um squad. E abater 3 jogadores estando com HP abaixo de 50 em todos os modos. Pode ser qualquer modos, exceto sala personalizada. Beleza? Então, por enquanto, galera, é isso. Só pra mostrar pra vocês que chegou aí. E bora que bora. Valeu. Fui. Ah, deixa seu like aí, né? E se inscreve se não for inscrito. E peça seu like nos comentários que eu vou estar trazendo aí no próximo vídeo, ok? Valeu. Fui.